Prisão de manifestantes no campus da Universidade Nacional Maior de São Marcos eleva a atenção no Peru. Quase 200 pessoas foram presas com truculência pela polícia peruana, incluindo idosos e indígenas. A polícia justificou a operação dizendo que uma queixa criminal foi feita pelo representante legal da faculdade, o Abelardo Rojas Palomino, que disse que os manifestantes tinham agredido seguranças para roubar equipamentos. O campus da universidade havia se tornado um refúgio para cidadãos de regiões do sul que marcharam até a capital para protestar contra o governo de Dina Boluarte. Os manifestantes exigem a renúncia da presidente, a dissolução do Congresso e a formação de uma Assembleia Constituinte.